Xistra, apita para o arranque da segunda parte, o Benfica ataca na direção da baliza sul. E atenção ao Olhanense, com o lançamento de Mário Sampirisi. Agora com mais outro virante, a equipa algarvia. O último classificado da liga. Não há falta ali, uma vez para o ataque, atenção. O Olhanense encontra o pé. A esfera Markovic, pode receber Markovic. Escolhe agora o Rodrigo, Rodrigo na área. Vai fazer a finta, ainda Rodrigo. Passa para o remate do Gaetan, tirou. Vai ser o gol da recarga, vai ser o está lá dentro. No Estádio da Luz, que loucura que estão estas bancadas do Estádio da Luz, depois deste golo de Lima, está definitivamente acesa a chama imensa e foi uma corrida louca por parte do banco do Benfica em direção ao brasileiro, que colocou o Benfica na frente e o Benfica na rota do 33º título da história. Defesa incompleta do Belletes, na recarga apareceu Lima com pedidos de fora de jogo do lado do Olhanense. Lima não está. Não está fora de jogo Lima. E está conseguido aquilo que a equipa do Benfica estava à procura desde o início do jogo. Lima ganha muito bem a jogada atrás no meio campo, a defesa contrário e depois vai por ali. Ambiente infernal, ambiente de loucura no Estádio da Luz em Lisboa. São milhares e milhares de pé, tudo a saltar é a palavra de ordem. São milhares aos saltos, é a festa da vitória do Benfica por 1-0 aos 59 minutos por culpa de Lima. O Estádio da Luz está uma verdadeira loucura. O Benfica procura o segundo Lima, grande sprint, atirou. Está cada vez mais perto, a luz festeja e eu estou arrepiado. E que imagem de loucura, corrida total do banco em direção ao brasileiro Lima, ele que estirou a camisola para fechar o gol, como fez André Gomes a meio da semana. Está a loucura, está brutal o ambiente no Estádio da Luz. O Benfica vai ganhando por 2-0 com dois golos de Lima e o título número 33 está cada vez mais perto. Golo de Lima, o remate, o frango do guarda-redes Belletes e a bola só parou lá dentro. Aí está o 20º gol na temporada de Lima, o segundo no jogo, o 15º na Liga. E com isto o Benfica está à meia hora da festa do 33º título. É verdade, o Lima veio por aí afora, correu praticamente todo... Todo de pé ali com a Artura a acenar para fora do relvado, para as bancadas, de forma a colocar esta festa ainda maior. Vai acabar o jogo, estamos em cima dos 2 minutos do tempo extra, 2 golos de Lima, vai acabar, acabou! O Benfica é campeão nacional de futebol, época 2013-2014, é o 33º título de campeão nacional nos 110 anos de história do Sport Lisboa e Benfica. Parabéns aos campeões! No Estádio da Luz, toda a festa de vermelho e branco aqui e no mundo inteiro será seguida pela Benfica TV. O Benfica é campeão a 2 jornadas do final do campeonato. João Martins, sinais da festa. Daqui a pouco vamos ter a entrega do troféu de campeão nacional no Estádio da Luz. E que festa tremenda nesta altura, está a rebentar pelas costuras do Estádio da Luz. É uma festa incrível que se vive, com confetis, com caixões, com bandeiras, e eu estou arrepiado. É um círculo feito por os jogadores, equipa técnica, tudo aos saltos, tudo a festejar.
junto aos adeptos.